olhos para os montes. Que legal. De onde me virá o socorro? O meu socorro vem do Senhor, que fez os céus e a terra. Então, irmão, irmã, olha, na casinha da mamãe, as panelas ficam brilhando. Saiba que às vezes o Senhor nos pega de surpresa. Na casa de vó mesmo, quer? Ele aparece. E opera aquilo que tanto almejamos. Sala dela. Então levanta a tua cabeça. Não entristeça o teu coração. O Senhor te ama. E muitas alegrias ainda o Senhor te concederá. Jesus Cristo meu Senhor, mesmo se